Nessa noite eu quero liberar uma palavra sobre você. E o tema daquilo que eu quero ministrar se chama Vida no Meio da Morte. Vida no Meio da Morte. Abra lá comigo sua Bíblia em Ezequiel, no capítulo 37. Ezequiel 37. Nós vamos estar lendo do versículo 1 ao 10, um texto bastante conhecido. Minha intenção aqui não é fazer uma exegese desse texto, mas é aplicá-lo nas nossas vidas nessa noite, na nossa semana. Eu tenho pedido a Deus, irmãos, mensagens, palavras, que não só sejam boas no domingo, mas que sejam um bom sermão para segunda, que seja um bom sermão para terça, para quarta, para quinta, para todos os nossos dias, para que a gente não só aprenda, mas que a gente viva, põe em prática. E eu sei que Deus está falando com muitas pessoas nesse tempo. Ezequiel 37, do 1 ao 10, você encontrou, vamos lê-lo juntos, a palavra do Senhor. Diz assim: veio sobre mim a mão do Senhor, e ele me levou pelo Espírito do Senhor e me deixou no meio de um vale que estava cheio de ossos. E me fez andar ao redor deles, eram muito numerosos na superfície do vale e estavam sequíssimos. Então me perguntou: filho do homem, acaso poderão reviver esses ossos? E respondi: Senhor, tu sabes. E disse-me ele: profetiza esses ossos e diz-lhes: ossos secos, ouvi a palavra do Senhor. Assim diz o Senhor Deus a esses ossos: eis que farei entrar o Espírito em vós e vivereis. Porei tendões sobre vós, farei crescer carne sobre vós estenderei pele, porém em vós o Espírito e vivereis. E sabereis que eu sou o Senhor. Então profetizei segundo me for ordenado. Enquanto eu profetizava, houve um ruído, um barulho de ossos que batiam contra ossos e se ajuntavam, cada osso ao seu osso. Olhei e eis que havia tendões sobre eles e cresceram as carnes e se estendeu a pele sobre eles, mas não havia neles o Espírito. Então ele me disse: profetiza ao Espírito, profetiza ó filho do homem e diz-lhe: assim diz o Senhor Deus, vem dos quatro ventos, ó Espírito, e assopra sobre esses mortos para que vivam. E profetizei como ele me ordenara, e o Espírito entrou neles, e viveram, e se puseram em pé, um exército sobremodo numeroso. Aleluia. Senhor, fala conosco, nos faz, Senhor, nos desafia nessa noite, a sermos, meu Deus, instrumentos de vida no meio de tanta morte. E que o Senhor fale aos nossos corações, nos ative diante dessa palavra. A tua palavra tem poder. A tua palavra tem poder, Senhor. Faz aquilo que homem nenhum pode fazer. Faz aquilo que ninguém pode fazer, Senhor. Só o Senhor age com poder sobre nós, em nome de Jesus. Amém. Amém. Pode assentar. Que tempos desafiadores nós estamos vivendo. Tempos desafiadores porque o mundo parece estar se tornando um lugar cada vez mais inabitável para aqueles que têm a natureza de Deus. Cada dia que você passa, cada hora que você se depara com algumas situações que têm acontecido à nossa volta, a gente começa a pensar em tantas situações, o pecado, os conceitos anticristãos, o ódio, a morte, parece reinar nessa geração. Sabe, irmãos, nós talvez estejamos vivendo o tempo que foi descrito ali por Paulo em 2 Timóteo, no capítulo 3, quando Paulo diz assim: saiba disso, nos últimos dias sobrevirão tempos terríveis. Os homens serão egoístas, avarentos, presunçosos, arrogantes, blasfemos, desobedientes aos pais, ingratos, ímpios, sem amor pela família, irreconciliáveis, caluniadores, sem domínio próprio, cruéis, inimigos do bem, traidores, precipitados, soberbos, mais amantes dos prazeres do que amigos de Deus, tendo aparência de piedade, mas negando o seu poder. Afaste-se também deles.
Esse tempo, esses últimos dias, têm sido dias que nós estamos vivendo grandes desafios na nossa fé. E como Ezequiel, irmãos, nós estamos sendo conduzidos pelo Senhor diante desse momento que a gente está sendo levado para olhar para as casas de paz, olhar para famílias, para pessoas, para situações, olhar e ver que estamos cercados por um ambiente opressor das trevas. Mas o nosso desafio não é só testificar que as coisas estão do jeito que estão. Sabe, meu irmão, mais do que tudo, eu e você estamos sendo levantados na autoridade do nome do Senhor. Estamos sendo desafiados por Deus para interferir e para provocar mudanças. Eu e você estamos sendo chamados pelo Senhor para sermos agentes de transformação, trazendo de volta a vida espiritual aqueles que estão em morte, aqueles que já morreram. E sabe, irmãos, existem algumas coisas que eu quero trazer para você, que são atitudes que nós precisamos tomar para que isso aconteça. É isso que nós vamos falar nessa noite. Quais são as atitudes que eu preciso ter diante de tudo que Deus está fazendo? Nós não podemos, irmãos, olhar para as situações à nossa volta e sermos como o profeta Jonas, que quando desafiado pelo Senhor para fazer aquilo que ele se sentia incapacitado para fazer, Jonas toma a rota contrária e traz sobre si uma tempestade. E quando a tempestade acontece, os homens que estavam naquele barco rumo a Tarsis começam a orar, e Jonas não ora. Jonas não se preocupa. Jonas não pede nada. Na verdade, Jonas dorme. Ele está dormindo. Eu oro, meu irmão, minha irmã, para que nesses dias o Espírito do Senhor comece a despertar a igreja nesse nível de autoridade. Nós estamos em plena tempestade. Talvez a crise, os momentos que nós temos vivido, nada mais são do que um despertar de Deus para nós. Um tempo onde a gente vai poder se reposicionar. Os homens, os pagãos, aqueles que não conheciam a Deus, oram cada um ao seu Deus. Quando eles olham para Jonas dormindo, ele diz: pede ao teu Deus também alguma coisa. Será, meu irmão, que nesse tempo alguém tem que pegar você pelo colarinho, bater na porta da sua casa, ligar para você desesperadamente para dizer: me mostre a luz, fale de Jesus para mim, ore pela minha família? Ou será que nesse tempo existem homens e mulheres que não dizem desculpas, que não dão um não para o Senhor, mas que dizem: Senhor, eis-me aqui, naquilo que o Senhor quiser fazer, eu estou disponível, eu não vou fugir dos teus desafios, eu sei que é maior do que eu, mas eu não olho para a minha própria limitação, eu olho para o poder infinito do Senhor, eu vou no nome do Senhor, eu me escondo atrás do sangue de Jesus. Será que nesse tempo, meu irmão, existem homens e mulheres que estão dispostos a andar por um vale de ossos secos e não ficarem escandalizados, amedrontados, não ficarem retraídos, nem dizendo: ai, meu Deus, misericórdia, mas olhar para tudo isso e dizer: vento que vem dos quatro cantos, vento que vem dos quatro cantos, vem sobre essa morte e transforma a morte em vida. Nós não podemos ser como Jonas, que quando confrontado pelos homens do barco, dizem: nós não sabemos que tamanha tempestade está vindo, porque veio sobre nós. E ele levanta e diz: eu sou servo do Deus Altíssimo. Que servo, nada. Sua teologia não condizia com as suas atitudes, porque um servo de Deus não anda contrário à vontade do seu Senhor. Quando Deus manda, ele obedece. Quando o Senhor comanda, ele diz sim. Eu não sei como, mas o Senhor está mandando, é porque o Senhor vê algo em mim. E ele diz: eu sou servo do Senhor. Essa tempestade é por mim, me joga no mar. Vocês vão melhorar quando eu sair de cena. Um homem que prefere morrer ao ponto de obedecer.
Sabe, meu irmão, tem gente que nesse tempo está escolhendo morrer ao ponto de obedecer. Morrer ao invés de obedecer, melhor dizendo. É melhor eu ficar do jeito que está. Me joga no mar, acaba com isso, deixa eu viver as minhas crises. Ei, meu irmão, ninguém está dizendo que nós estamos agora super-homem, que todos os nossos problemas já acabaram. O que nós estamos dizendo é assim: eu cuido das coisas do Senhor e o Senhor cuida das minhas. Enquanto eu avanço em direção às coisas de Deus, Deus tem o prazer de fazer dele a minha herança. Quantos irmãos, nesse tempo, eu não consigo compreender, que preferem sair de cena ao ponto de obedecer. Mas graças a Deus, porque todas as vezes que Deus quer fazer algo, Ele inclui os seus filhos. Deus não desiste de nós. Eu não sei porque eu estou falando, não está nada escrito isso aqui. Mas eu estou falando isso para alguém aqui que está me ouvindo nessa noite. Você tem tentado fugir dos propósitos do Senhor, e Deus está mais uma vez levando você de volta, pegando você e trazendo você de volta. Você tenta, você até faz força, você investe, tudo para fugir daquilo que Deus tem para você, mas nesse tempo Deus está restaurando chamados, Deus está restaurando projetos. Não parou em você, você tem uma herança sobre a tua vida, há uma herança espiritual que você precisa valorizar. Coisas extraordinárias que Deus quer fazer, que você não pode ficar fora. Tanto é que quando Jonas é jogado, ele não morre, mas ele vai para dentro de um peixe, e lá dentro do peixe, passando os piores momentos, ele lembra do Senhor. Talvez esse seja o tempo, irmãos, em que alguns estejam já se despertando para aquilo que Deus vai fazer. Outros desejam atrair tempestade para si. Mas uma coisa é certa: se você se lançar naquilo que Deus tem para você, você será um instrumento de salvação poderoso. Primeira atitude que eu preciso ter, olhando para esse texto de Ezequiel. Quando eu olho para Ezequiel, eu olho quando ele está ali dentro daquele, o Senhor está o conduzindo para aquele vale de ossos secos. Qual que é a primeira atitude que eu preciso ter? Como que eu me porto diante da morte? Primeira coisa, nós precisamos nos interessar para conhecer o desafio que Deus está nos dando. Tem gente que já descarta logo. Tem gente que nesses dias está dizendo: ah, não, isso aí não é para mim. Se interesse, meu irmão, para pelo menos ver o desafio que Deus tem para você. Olha lá o versículo 1 e 2, deixa a sua Bíblia aberta lá em Ezequiel 37, que nós vamos versículo a versículo. Anote aí na sua Bíblia, escreva alguma coisa, deixa Deus falar com você. Tenha o hábito de acompanhar junto com a sua Bíblia, no seu smartphone, bote notas, faça algo aí no bloco de notas do seu telefone, mas não fique só meramente ouvindo, assistindo esse culto. Participe. Quando você lê, quando você escreve, quando você assimila, também você está fazendo parte desse momento. Olha o versículo 1 e 2 do capítulo 37, diz assim: veio sobre mim a mão do Senhor, e ele me levou pelo Espírito do Senhor, e me deixou no meio de um vale que estava cheio de ossos, e me fez andar ao redor deles. Me fez andar ao redor deles. E ele constatou, eram muito numerosos na superfície do vale, e eles estavam sequíssimos. Ele teve tempo de analisar, de ver qual era o estado. Não era algo que ele não sabia. Uma igreja, irmãos, alienada, uma igreja que não conhece. Nós fizemos ontem a nossa caminhada de oração, e aí começaram a despertar, alguns irmãos voltaram dizendo assim: pastor, eu me lembro que Deus tinha falado tal coisa assim para nós já um tempo atrás. Eu vi ali um negócio que funcionava muito bem, gerava muito lucro, muito emprego para essa cidade, e agora olha do jeito que está. As ruas, olha aqui, olha como é que está, olha qual é a situação. Às vezes, irmãos, a gente está tão acostumado nas nossas rotas, a gente está tão acostumado nas nossas rotinas, a gente está tão acostumado, os nossos olhos já não conseguem mais enxergar o que Deus está mostrando. É necessário, irmãos, parar para se interessar naquilo que Deus está nos mostrando.
Porque uma igreja alienada, ela não muda absolutamente nada na sua geração. É preciso, irmãos, enfrentar. Em vez de fugir, em vez de se acomodar, em vez de dizer, não está tudo bem do jeito que está, em vez de se omitir, a igreja precisa avançar. Porque a omissão, irmãos, nunca, ouça bem isso, a omissão, o fingir que não está acontecendo nada, o fechar os nossos olhos e cruzar os nossos braços, deixar de ser boca profética para essa cidade, para os lugares onde nós estamos plantados, a omissão nunca é uma opção para verdadeiros cristãos. A compaixão, pelo contrário, nasce à medida que eu tomo consciência da realidade. Quando eu começo a ver as coisas à minha volta, quando eu começo a sentir o que os outros estão sentindo, quando eu começo a ver hoje, ontem, na verdade, conversando com o Alberto, coordenador aí da ação social, e ele estava me dizendo, pastor, essa semana eu fui numa casa que não tinha nada para comer, mas eu digo nada, nada, nem um grão de arroz, e olha que arroz agora é artigo de luxo, não tinha nada. Ele estava dizendo, meu Deus, aí nós nos juntamos alguns irmãos que não tinha ainda as cestas preparadas, aí se juntaram, foram no mercado, tinha criança, fizeram, foram lá, entregaram e abençoaram, tiveram já logo o resultado. O nome do Senhor foi glorificado. Mas o que leva a gente a agir com paixão é saber. Porque às vezes você comendo, olhando lá na sua casa e dizendo, está tudo muito ruim, mas isso aqui não tem nada, tudo igual. Para algumas pessoas seria luxo que você está vivendo. Mas quando você não sabe, quando você não tem contato, quando você não se abre. Eu estou falando aqui num exemplo assim, de comida, mas tantos outros exemplos. Irmãos, às vezes a gente vem aqui na igreja, a gente não sabe o quanto nós somos abençoados de sentar aqui. O quanto nós somos abençoados de ter um lar espiritual, de pertencer a uma família espiritual, de ter uma cobertura espiritual. Tem muita gente abandonada, sozinha. Tem muita gente sofrendo. Tem muitos casamentos que já terminaram. Muita gente sofrendo depressão, trancada num quarto escuro. Você não sabe o nível de pessoas que estão aí vivendo. Jovens, crianças. Essa semana eu recebi uma ligação desesperada de uma mãe. Meu filho teve um ataque de pânico na rua. Já tanto tempo trancado, foi tomado de medo. Uma criança de 10 anos, amedrontada diante de tudo que está vivendo, às vezes bombardeada de notícias, de fala, não queria mais sair de casa, a mãe forçou sair de casa. Quando ela entrou num lugar onde tinha muita gente, ela entra num ataque de pânico. Irmãos, você tem filhos saudáveis em casa? Eu louvo a Deus porque os meus filhos estão lá. Todas as manhãs nós ajoelhamos juntos, nós oramos juntos. Meus filhos são sadios, mas essa não é a realidade de todo mundo. Eu não posso me contentar que a minha casa está boa, que está todo mundo indo para o céu, e olhar a minha volta e ver tudo caindo e dizer, pelo menos o meu está guardado. Não, eu não posso, porque eu sei que eu fui levantado para ser um instrumento de transformação. Para onde houver morte, eu profetizar vida. Aquilo que Deus faz em mim é testemunha daquilo que Ele pode fazer lá, do que Ele pode fazer, transbordar na vida de alguém. Se você tem algo da parte do Senhor, meu irmão, levanta a tua mão para o céu e diga glória a Deus. Mas também diga, eis-me aqui, Senhor. Porque não pode se limitar a você. Paixão só existe, a compaixão ela nasce quando há uma consciência da realidade. Talvez por isso que Deus, um dos maiores mandamentos, o maior de todos, ame o teu próximo. Talvez seja por isso que Deus tenha nos mandado amar o próximo, porque é preciso a gente se aproximar para sentir a dor das pessoas. É só quando o próximo, Deus está falando, ama lá quem está lá que você não conhece, não. Ama o próximo. Vê aqui, olha aqui. Vê o que está acontecendo. Então eu preciso primeiro andar para esses lugares. Se você não se abrir para isso, meu irmão, se você não tiver pelo menos um interesse, dizer, vamos ver onde vai dar isso. Se você já descartou a
possibilidade. Amanhã começam essas casas de paz. Mas tem muita gente que já descartou. Não dessa vez não, porque esse ano está muito difícil. Tem gente que está olhando e Jesus está dizendo para nós: vocês dizem que a colheita vai vir daqui a 4 meses, mas eu digo para vocês, os campos já estão brancos para a colheita. Talvez alguém diz, o ano de 2020 acabou, essas coisas aí, era melhor a gente fazer ano que vem, porque não dá nem para fazer. Eu vou fazer, tenho que fazer online, porque não dá nem para ir na casa das... Peraí, agora é a hora. Esse é o momento, essa é a hora. Ah, o Senhor quer derramar glória agora. Milagres estão sendo derramados agora. O poder de... Ei, meu irmão, você está aqui comigo? Você está aqui comigo? Milagres Deus vai fazer agora. Esse é o tempo de milagres. Segunda atitude que eu preciso ter. Primeiro, eu preciso me interessar também. Eu preciso alinhar a minha expectativa com a vontade de Deus. Olha lá o versículo 3 de Ezequiel 37. Então me perguntou, filho do homem, acaso poderão reviver esses ossos? Naturalmente, qual seria a resposta? Só Jesus na causa. Só que... não tem jeito mais. Não tem mais como fazer. Mas não. Eu preciso alinhar as minhas expectativas com a vontade de Deus. Então o profeta responde: Senhor Deus, Tu o sabes. As ações da igreja, irmãos, elas não se devem pautar nem no triunfalismo simplista. O que é isso? Ah, é vitória, vai dar certo, Deus vai te abençoar, as coisas vão melhorar, é tudo assim, está ruim agora, mas vai melhorar. Isso é um triunfalismo simplista demais. Se você não mudar as suas atitudes, não vai mudar. Se você não se corrigir, as coisas não vão dar rumo. Se você não se acertar, não tem como a gente colher se a gente não está plantando. Não adianta eu profetizar aqui vitória quando está tudo errado na sua vida. Então o triunfalismo é um exagero. Mas também, irmãos, a incredulidade covarde, a indisposição de crer no sobrenatural de Deus, também é um outro extremo que a igreja não pode caminhar. De dizer, não, vi um desafio, peraí, você tem um desafio lá, está levando você para um vale de ossos secos, uma casa, uma família que está precisando do seu apoio. Tem situações terríveis acontecendo lá. Ih, não vou me envolver com isso aí não. Ah, não, isso é para outro. Vou passar para outra pessoa, não tem ninguém que mexa com isso aí, porque senão vai dar problema para mim. Meu irmão, você está indo no nome de quem? Você está indo no nome de quem? Diga, Jesus. Meu irmão, não há poder nos céus ou na terra maior do que o nome de Jesus. Ele diz, toda autoridade me foi dada nos céus e na terra. Se você estiver indo no nome de Jesus, irmão, cadeias vão se quebrar, grilhões vão se romper, morte vai se tornar vida para a glória do Senhor. É a vontade de Deus que, alicerçada na sua soberania, libera sobre nós o poder para agir no meio da morte. Quando o Senhor quer fazer algo, por mais impossível que ele pareça, nós temos que alinhar a nossa vontade ao mover dele. Terceira atitude que eu preciso ter: a gente precisa abrir a nossa boca e falar no nome do Senhor. Olha o versículo 4 a 6 de Ezequiel 37. Disse-me ele, profetiza a esses ossos e diz-lhes: ossos secos, ouvi a palavra do Senhor. Assim diz o Senhor Deus a esses ossos: eis que farei entrar o Espírito em vós e vivereis. Porei tendões, farei crescer carne, estenderei pele, porém em vós o Espírito, e vivereis, e sabereis que eu sou o Senhor. Sabe o que é profetizar, meu irmão? Profetizar é falar no nome de Deus. Isso é profetizar. Quando eu estou pregando aqui, eu estou profetizando, porque eu estou falando no nome do Senhor. Se a gente não tiver a coragem de abrir a nossa boca, nada vai mudar. Deus não opera no silêncio. Ouça isso. Deus não opera no silêncio. Por isso que o diabo quer que você murmure.
Por isso que o inimigo quer que você libere uma palavra de derrota. Por isso que o diabo quer que você, na sua incredulidade, diga que algo é mais poderoso do que o seu Deus. Porque quando você fala assim, não tem jeito, você está dizendo, então o Senhor não pode. E isso é dizer que é anátema, porque Deus pode todas as coisas. O seu poder criativo, o poder de Deus de criação, ele é ativado através da palavra. O poder da palavra é tão importante, irmãos, que a palavra que foi liberada no Gênesis, haja luz, essa palavra continua ecoando nas galáxias por aí. Existem coisas que estão surgindo agora, estrelas, galáxias, coisas que a gente não consegue nem entender, estão se formando porque ainda ecoa o haja de Deus. O Senhor libera uma palavra, e é essa palavra que vai fazer resultado. O seu poder de criação é liberado por essa palavra. Mas a timidez, que é uma espécie de covardia, é um principal empecilho para que a igreja cumpra o seu papel de transformação. Quantas vezes, essa semana mesmo, uma irmã me ligou e disse, pastor, eu tinha um desafio, eu tinha que ligar para alguém para oferecer uma casa de paz, porque o Senhor estava me incomodando. Mas eu estava tão tímida, eu estava tão assim preocupada, e eu fui fazer uma caminhada numa manhã, e quando eu voltei, essa pessoa com quem o Senhor tinha colocado no meu coração me mandou uma mensagem de bom dia. Eu disse, ai Senhor, agora é minha hora. Até nessa hora o Senhor ajuda a gente a romper barreiras. Não tem como a gente dizer, não tem ninguém que eu possa falar. Tem. O problema é que às vezes há uma timidez dentro de nós, uma falta de coragem. A timidez é essa espécie de covardia que atrapalha a igreja de cumprir esse papel de transformação. Agora mesmo, hoje, se nós não falarmos às pessoas que já estão mortas nos seus delitos e pecados, como diz a Bíblia, elas não terão nenhuma chance de receber a nova vida em Cristo. Então, meu irmão, profetiza, filho do homem. Profetiza, filha do homem. Profetiza no nome do Senhor. Quarta atitude, a gente precisa entender que a nossa palavra vai causar mudança e vai causar confronto. Olha lá o versículo 7, diz, então profetizei segundo me for ordenado. Enquanto eu profetizava, houve o quê, irmãos? Tudo maravilha, ficou tudo jóia, foi isso? Não, houve o quê? Um ruído, um barulho. Um barulho de ossos que batiam contra ossos. Você imaginou o barulho que fazia? Você imaginou o susto que dava estar no meio daquela cena? Ossos que batiam com ossos se juntavam, cada osso no seu osso. Olhei e eis que haviam tendões sobre eles. Imagina isso tudo criando, formando carne, pele, aquelas coisas que estavam vindo. Sabe, o papel da igreja não é bajular as pessoas, não é acomodar os ossos secos. Vamos dividir tudo aqui, vamos tentar organizar essa bagunça, mas sem causar muito problema, para não ofender ninguém, para não ser, para não entrar, para não fazer. Sabe, irmãos, a gente precisa pregar um evangelho de arrependimento e de mudança. O papel da igreja é esse. O papel da igreja é pregar arrependimento e mudança. E é Ele, o Senhor, quando nós pregamos isso, que às vezes nas coisas que nós vamos fazer, não tenha medo. Não tenha medo, porque quando a gente começa a tratar e falar de arrependimento e de mudança, sabe o que acontece, irmãos? Um desconforto, um rebuliço na vida das pessoas. Porque às vezes para consertar tem que quebrar. Eu nunca quebrei um osso, graças a Deus. Nunca quebrei uma perna, um braço. Sempre fui um menino comportado. Os anjos que trabalhou, tá dobrado, né? Mas eu já vi muita gente que, quando quebra, às vezes engessa errado, o que tem que fazer? Quebrar de novo. Tem coisas, irmãos, que já estão engessadas por aí de uma maneira torta. E quando o Senhor entrar, vai ter que quebrar de novo. Não se assuste. Não é você que está fazendo, é o Senhor que está operando. A gente vai encontrar algumas resistências, talvez para falar de algumas coisas, algumas barreiras. O nosso papel não é se intimidar por conta da barreira. O politicamente correto, irmãos, não estou falando aqui, não estou fazendo apologia de você ser mal educado.
Porque ser mal educado também é errado. Você falar sem amor, não saber a hora que fala, ser verdadeiro demais nas coisas que você não precisa. Você precisa ter temperança, domínio próprio. Amar mais do que você. Quando você falar, pensa o quanto você ama aquela pessoa. A maneira como você fala, as palavras que você usa. Isso sim é válido. Porque senão a gente causa mais problema do que solução. Mas a gente não pode, irmãos, se defender diante do politicamente correto. Ah, não, cada um no seu. Vai que a gente fala, a pessoa fica ofendida. Irmãos, nada que é feito em amor causa prejuízo. A gente vai sim encontrar algumas resistências, mas a gente deve seguir anunciando a verdade da palavra, porque essa é a única forma de trazer para essa geração vida no meio de tanta morte. E a quinta e última coisa que eu quero trazer para você nessa noite, posição que você precisa ter. A gente precisa orar e confiar que o Espírito Santo vai fazer aquilo que a gente não pode fazer. Eu quero terminar essa palavra, meu irmão, declarando sobre a tua vida que através de você o Espírito Santo vai fazer coisas extraordinárias. Olha o que diz lá no versículo 9 e 10 do capítulo 37. Então ele me disse: profetiza ao Espírito, profetiza ao Filho do Homem e diz-lhe: assim diz o Senhor, vem dos quatro cantos, ó Espírito, assopra sobre esses mortos para que vivam. E eu profetizei como ele me ordenara, e o Espírito entrou neles e viveram, e se puseram de pé, um exército sobremodo numeroso. Sabe, meu irmão, sem o mover do Espírito Santo, o ativismo da igreja só provoca barulho estéril. Sem um mover poderoso do Espírito, entrando em casas, levantando pessoas, transformando famílias, agindo com poder, libertando, curando, transformando, o ativismo, as nossas programações, porque às vezes a igreja, ela é tão rápida, quando a gente fala, vamos fazer uma festa, todo mundo se mobiliza, vamos fazer uma coisa aqui dentro. Tem gente que serve. Essa igreja aqui é uma igreja abençoada. Tem muita gente servindo em muitas áreas. Mas às vezes, irmãos, a gente é mais na retranca quando diz: vamos agora fazer aquilo que dá fruto. Os campos estão brancos. Eu quero ver a mesma intensidade, o mesmo engajamento. Quando a gente tem coisas que a gente faz aqui dentro para nós. Coisas que nos alimentam, que nos sustentam, que nos edificam. Agora é hora da gente fazer para os outros. Agora é hora da gente se levantar. Porque senão o ativismo vai provocar esse barulho estéril. Vamos ficar aqui rodando ano após ano. Nós não estamos fazendo isso aqui. Eu espero que isso seja uma rotina, uma dinâmica da sua vida. Mas nós não estamos falando nada mais do que esse mês, o restante do mês que vem. Até o final do mês, onde você vai focar em testemunhar Jesus para alguém. Nós temos aí 10 meses para pensar em nós, 2 que nós estamos pensando, e já tem gente pensando: pô, pastor, não muda o discurso. Já tem gente falando: pastor, já está bom, a gente já entendeu, pula para o próximo. Quando é que vem aquela palavra que fala comigo, que me remexe, que me põe do lado do avesso, que eu saio daqui arrepiado, que eu saio daqui tremendo, chorando? Sabe quando vai acontecer isso aqui, meu irmão? Quando você estiver lá investindo na vida de pessoas. Não vai ser uma coisa só que você vai sentir aqui dentro da igreja, você vai sentir todos os dias da sua vida. Quando você fechar a porta do teu quarto, quando você dobrar o teu joelho para orar por essas pessoas, o poder do Espírito Santo vai invadir aquele lugar. Renovo de Deus vai vir sobre você. A alegria do Senhor virá sobre você. Um novo tempo virá sobre você. É oração insistente que produz avivamento. Por isso que nós começamos amanhã, todo dia às 7 horas, pelas redes sociais da igreja, um tempo de clamor. Você vai apresentar, está difícil lá? Está com dificuldade de achar um filho da paz? Já está achando que vai ter alguns problemas? Comece clamando, comece orando, a oração muda tudo. Na medida em que nós nos dedicamos a pregar, a falar, testemunhar para alguém, é nessa mesma medida que nós precisamos investir também na nossa vida de intercessão. Profetizamos ao homem, mas também quando você ora, você profetiza ao Espírito. Você está no reino espiritual. Quantas guerras, irmãos, eu venço aqui nesse altar. Quantas guerras eu venço trancado ali naquela sala orando.
coisas que eu penso, meu Deus, não vai dar certo. Mas eu começo, Deus dá estratégias. Começa a profetizar e cadeias começam a quebrar, grilhões começam a se despedaçar, coisas começam a se encaixar, aquilo que precisa ser removido é removido, aquilo que precisa voltar para o lugar, volta para o lugar. Eu nem sei o que está acontecendo, mas eu só sei que é o vento que vem do Senhor encaixando. Vem vento dos quatro cantos. É assim que eu e você, a gente se torna agente de transformação. Agentes de uma transformação, aqueles que estavam mortos, aqueles que estavam mortos, passam a fazer parte do exército de Deus como nós. Existem coisas aí na sua vida, existem situações na sua vida. A palavra de ordem para nós hoje, nesse tempo de milagres, é profetiza. Abre a sua boca e profetiza, meu irmão. Nós começamos esse culto profetizando que brilha a luz de Jesus. Será que Deus pode contar com a sua boca nessa semana para profetizar? Será que o Senhor pode contar com você nessa semana para estar diante da presença dEle dizendo: muralhas vão cair por terra? Será que você vai se levantar, se coloque diante da presença do Senhor? Nós vamos nos colocar diante da presença do Senhor nessa hora. Nós vamos estar diante da presença do Senhor. E eu sei que Deus está levantando um grande exército nesse lugar. Eu já ouço o barulho de um grande exército que o Senhor está levantando. Mas nós vamos gastar esses últimos minutos do nosso culto orando. Nós vamos começar a orar, nós vamos começar a profetizar. Você vai gastar esse tempo agora, meu irmão. Você veio no culto. Esse culto você veio para ser edificado, para você ser desafiado, para você ser encaixado. Mas pastor, eu precisava de oração. Não, meu irmão, é dando que se recebe, é plantando que se colhe, é semeando que você tem uma grande colheita. Meu irmão, quando você entender que o evangelho vai além das suas necessidades, daquilo que você tem diante do Senhor, não desmerecendo o que você precisa, mas ajustando o seu foco e dizendo: você já tem o que você precisa. Você precisa se encaixar nos projetos de Deus para você. Erga as suas mãos. Erga as suas mãos. Nós vamos levantar um tempo de clamor. Você vai levantar um tempo de clamor por essa casa, por essa cidade, pela tua família. Você vai levantar um tempo de clamor agora. Enquanto nós vamos ser ministrados por essa canção, comece a orar. Eu quero ouvir a oração da igreja. Ah, meu irmão, tudo é movido pela oração. Ore agora, presente esses nomes. Amanhã você começa a falar com essas pessoas. Ore por elas agora. Apresente esses nomes agora ao Senhor. Agora uma igreja se levantando em direção aos perdidos,
homens e mulheres apaixonados pelos planos do Senhor, gente que não vai se acovardar, gente que não vai ter medo, porque o verdadeiro amor lança fora todo medo. Nós profetizamos autoridade espiritual, nós profetizamos visão ampliada, profetizamos um fogo queimando no coração, ardendo por essa cidade, ardendo pelas famílias dessa cidade. Nós declaramos, enviamos o povo de Deus para um tempo de colheita, um tempo do sobrenatural, um tempo de avivamento, um tempo de milagre. Sobre a tua célula, líder de ministério, profetiza sobre o teu ministério, pai, mãe, profetiza sobre os teus filhos, sobre os teus netos, discípulo de Jesus, profetiza sobre essa cidade, sobre essa igreja. Onde estão os profetas do Senhor? É o seu tempo, é o seu tempo, é o seu tempo. O Senhor quer ouvir a tua voz. Pode esses ossos voltarem a viver. Dê, responda ao Senhor. Dê uma resposta a Deus. Alinhe a tua visão. Se lance, meu irmão. Chega de ficar prostrado, escondido. Resplandece. Levanta-te e resplandece, porque brilha a glória do Senhor sobre ti. A partir de amanhã começa um tempo de avanço. Nós profetizamos as cadeias se quebrando. Nós profetizamos que toda ação maligna está sendo jogada por terra. Nós profetizamos o enfraquecimento de forças espirituais que prende pessoas no pecado, na injustiça, na maldade, no engano. Nós declaramos agora vida, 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 vida. Descerá sobre ti o poder do Altíssimo. Autoridade espiritual, autoridade espiritual. Você está indo no nome de Jesus. Pessoas que precisam da sua intercessão, o Espírito Santo está dizendo: traga diante de mim pessoas que precisam me conhecer. A coisa mais triste para um homem ou uma mulher de Deus vai ser naquele dia em que seremos chamados pelo Senhor para apresentar diante dele as nossas mãos e apresentarmos mãos vazias. A vida que Ele soprou em nós, todo o investimento,
foi vão o sangue vertido na cruz, a restauração, o poder de Deus se limitou a você. Meu irmão, decida transbordar, decida transbordar, decida transbordar, decida transbordar. Cheira, manda uma cheira aqui, celestial. Desperta a tua igreja. Homens que são do altar que estão fugindo. Mulheres que são do altar estão fugindo. Há uma palavra de conhecimento na tua boca. Libera essa palavra. Cheira, manda uma cheira aqui, celestial. Incendeia a tua igreja de novo, Senhor. Todo o poder das trevas, fora, em nome de Jesus. Erga as suas mãos o mais alto que você puder. E diga: Pai, eu me entrego por completo, corpo, alma e espírito, meu culto racional. Eu sou oferta. Faz de mim, Senhor, aquilo que o Senhor quiser. Me faz resposta. Me envia, Senhor, para ser um canal de vida em meio à morte. Eu não temerei, porque o Senhor está comigo. Eu irei, porque o Senhor está comigo. E eu vencerei, porque o Senhor está comigo. Dê um aplauso ao Senhor. Estava morta, ó vale de ossos secos. Aleluia. Volte a respirar. Se levante, tambor, e venha ao encontro do teu rei. Se levante, a cidade de tambor. A morte tornando vida, ressuscita. Pai, leva-nos debaixo dessa palavra, leva-nos debaixo, Senhor, dessa autoridade. Só posso fazer um tanto, mas o Senhor pode fazer tudo. É o Senhor que é o dono dessa igreja. É o Senhor que tem o nosso coração nas tuas mãos. Desperta, levanta, trabalhadores. Levanta, ceifeiros. Levanta, gente apaixonada pela ação do Senhor. Que essa colheita não se desperdice. Os frutos não apodreçam na árvore, que as aves de rapina não comam dos frutos, que eles não sejam colhidos por mais ninguém. Senhor, o diabo não entrou em quarentena, o diabo não deixou de investir. Enquanto a igreja fica tão preocupada com as ações, com o futuro, com a autoproteção, o diabo não deixou de entrar em casas, de destruir famílias, de envergonhar pessoas, de amedrontar corações, de escravizar jovens dos vícios, de causar todo tipo de ação contrária nos casamentos. O diabo não entrou em quarentena, Senhor. Por isso nós não podemos parar. Por isso nós não podemos retroceder. Nós colocamos a mão na arado, e aquele que coloca a mão na arado não pode olhar para trás. Levanta a tua igreja, levanta o teu povo, faz dos tochas da tua mão, Senhor, e usa-nos para louvor da tua glória. Chegou o tempo em que o Senhor quer derramar milagres no meio do teu povo.
mas isso à medida que nós nos movimentamos debaixo da tua direção. Existem pessoas que vão experimentar coisas extraordinárias que nunca viram na sua vida antes, a partir do momento que começarem a obedecer o Senhor totalmente. Eu oro, Senhor, para que o Senhor realinhe propósitos, para que o Senhor traga de novo, Senhor, o amor do Senhor pelos perdidos, para que o Senhor nos faça a resposta. Toma agora o teu povo e despede-nos em paz. E que a maravilhosa graça de Cristo Jesus, o amor de Deus Pai, a doce comunhão com o Espírito Santo, essa comunhão que nos mantém vivos, acesos, alertas, disponíveis para essa grande colheita, seja sobre você, meu irmão e minha irmã, desde hoje e para todo sempre. Amém, amém e amém! Aleluia! Que Deus te abençoe. Você vai se surpreender nas casas de paz essa semana. Nós nos vemos aqui na quinta-feira. Fique na paz de Jesus. Um beijo no seu coração. Inscreva a sua casa de paz naquele link que está disponível nos grupos da igreja. E se você hoje precisa retomar, viver uma vida nova com Deus, faça contato conosco. Nós queremos abençoar a sua vida. Que Deus te abençoe e te dê uma semana mais que abençoada. Que você viva a melhor semana da sua história, em nome de Jesus. Amém? Até mais. E aí, gente, tudo bem? Calma, calma, não vai embora ainda. Antes, me responda uma pergunta. Você foi abençoado por esse culto? Eu tenho certeza que sim. Então vamos fazer o seguinte, pegue esse link e envie para o máximo de pessoas que você tiver nos seus contatos, amigos e familiares. Ah, também não se esqueça de dar um like aqui nesse vídeo, se inscrever no nosso canal, também se inscrever na nossa página do Facebook e do Instagram, para você ficar antenado das nossas programações semanais. Vem ser igreja com a gente.